Alô, meus amigos, grande abraço para todo mundo. Olha, estamos começando aqui mais um Canal Esportes pela sua TV Mar, Canal 25, emissora da organização Arnaldo de Mello. Vamos trazer muitos assuntos do esporte hoje, tá certo? Eu não estou, claro, com um traje apropriado de esporte, mas todo mundo sabe também que os afazeres nos levam a ocupar outras funções aqui pela TV Mar, Canal 25. Hã? A extrema unção, né? Como padre, né? Aqui, né? Tudo bem. Tá certo. É bom que depois a comunidade católica vem aqui e meter um processo em mim, né? É bom, depois que a comunidade católica vem pra meter um processo em mim. Tá ficando bom, viu, mão, o negócio, viu? Tá ficando bom. Tá certo, tá ficando bonzinho o negócio, viu, mão? É, o preto disfarça, né? Mas tá ficando bom. O negocinho tá ficando beleza. Maravilha. Bom, vamos lá, vamos começar o Canal Esportes. Daqui a pouco nós vamos conversar com a galera aqui. Vamos falar de boxe olímpico, não é isso? Quero ver se esses caras são bons mesmo aqui, tá certo? Quero conversar com essa galera aqui. Tá conquistando aí resultados, boas lutas aí. Daqui a pouquinho nós vamos conversar com eles aqui na sequência do programa. O cara deu uma olhada assim, meio, né? Olha, tá vendo aí, gordinho? Fica na tua, viu, gordinho? Não entra nessa, não. Vamos colocar as nossas redes sociais, bando de preguiçosos. Vamos lá, vamos colocar aí as redes sociais, rapidinho. Facebook, Twitter, Instagram e YouTube. Essa galera que só vai no empurrão, por isso que eu chamo desse jeito, esse pessoal. Mas eles sabem que é a maneira carinhosa que eu tenho de valorizar o trabalho deles, chamando de preguiçosos. É feito reverso aqui, viu? É. Vamos lá, então. É, o nosso WhatsApp é o 981079872. Você vai acompanhando a nossa programação também através da internet pelo portal gazetaweb.com. O aplicativo TV Mar também para todas as plataformas você acompanha a nossa programação. 3377-9097, como eu já disse, está aí também no vídeo para você, telefone para você entrar em contato com a produção do programa. Vamos trazer o programa de hoje aqui. CSA voou da Copa do Nordeste, está fora. Ontem empatou com o Ceará e deu adeus à competição. Olha, nos bastidores do CSA, as coisas não andam boas, tá? Direção tem que mudar muita coisa, o time não está dando aquela resposta que o torcedor espera. Foi eliminado da Copa do Brasil, tudo bem. Foi eliminado da Copa do Nordeste, aí já não é tão bom assim. O torcedor está chateado. E tem que reverter uma vantagem no próximo sábado diante do Asa no estádio Rei Pelé, que também não vai ser uma parada fácil. Então vamos trazer daqui a pouco esses detalhes aqui no Canal Esportes. E ele também estará aqui no Canal Esportes hoje, pagando mais uma vez, porque insiste em continuar com a barba. E hoje ele vai para abdominais e vai para flexão. Vamos colocar a coisa em nível hard. Tudo bem, Márcio André? Preparado? Levanta a camisa para mostrar se o abdômen tá trincado. O abdômen tá trincado? Mostra aí. Levanta a camisa. Aí não pode não. Levanta a camisa aí. Pode não. O cara tá tomando pinga, bicho, aqui nos bastidores. Isso é cachaça, velho. Isso é cachaça, bicho. Meu amigo, que é isso? Quem me conhece... Levanta a camisa para ver se o abdômen tá trincado. Tá trincado o abdômen? A diretora vai reclamar. Tá, né? Então tá bom. Mas tá em ordem. O B-Boy, ninguém reclamou, né? Quando o B-Boy veio pra cá, né? Que tirou a camisa. Boa, né? Quando tirou a camisa, que ficou de sunga mostrando os músculos, ninguém reclamou, né? Aqui, aí, né? Você quer que eu fique aí de sunga? Com certeza. Você amplia minha audiência, meu. Inventa não. Você amplia minha audiência, meu Steven Seagal. Tá? Steven Seagal. Rapaz. Está no ar mais um Canal Esportes. Depois de toda essa resenha, vamos deixar aqui. Eu tô parecendo, sabe o quê? Aqueles cantores. Olha que a Associação dos Cantores de Pagode vai pegar no meu pé agora. Eu tô parecendo aqueles cantores de pagode fazendo um show com uma plateia, não. Aí de repente, só pianinho. Aí fica só os caras da banda. Meu amigo, eu quero ouvir vocês. Ei, olha pra mim. Eu quero ouvir vocês. Diga, o que você quer? Você atrapalha demais. Não, na TV. Na TV. O que você quer? Vá, diga. Olha pra TV. Vá, diga, tô aqui, olhando. Agora, olha pra mim. Tá olhando? Padre Quevedo. Bom que a comunidade católica vai pegar você. Está no ar mais um Canal Esportes. Vamos lá. Senhores e senhoras, telespectadores e telespectadoras, se acontecer alguma coisa de amanhã ou depois eu não comandar mais esse programa aqui, a culpa não é minha, tá certo? Esses caras estão bagunçando o Canal Esportes. Ninguém sabe onde é que está a tablet para que eu possa trazer o nome dos entrevistados. É uma coisa impressionante isso. Tá realmente um negócio... Os efeitos da eliminação do CSA nós vamos trazer daqui a pouco. O CRB joga amanhã contra a equipe do Confiança no estádio Batistão em Aracaju.
Então, vamos lá, né? Daqui a pouco trazer detalhes da preparação do CRB. Mas antes de trazer detalhes também dessa eliminação do CSA e dos preparativos do CRB, que já viaja hoje para Aracaju, para esse duelo, eu quero convidar aqui para os estúdios, né? Aqui presente já, inclusive, nos nossos estúdios, o Adriel Cael. Adriel Cael, que é boxeador olímpico, e o Clênio Oliveira, que é o técnico dele. Os dois são os nossos convidados. Vem para cá, Clênio. Vem para cá também, Adriel. Rapaz, não tinha um nome mais fácil, não. Adriel. Adriel. É, o nome Viderlan é mais fácil do que Adriel. Beleza, Adriel? Como é que tá? Beleza, beleza. Tudo bom? Professor Clênio Oliveira. Isso. Tá fininho, hein? Tá em forma. Pra ser professor tem que ser assim, né, meu? Né? Dá um abraço aqui, tu aí, irmão. Beleza? Obrigado, velho. Por ter vindo aqui. Obrigado também, parceiro. Também é uma satisfação recebê-los aqui, né? Vamos falar de boxe olímpico, até porque tem uma rapaziada boa que tá surgindo aqui. Olha, eu conversei já com o Lucas Melo, que é filho do Roque Júnior. O cara está representando a seleção olímpica. Eu tenho certeza que isso abriu uma porta também para outros jovens, como o Adriel, chegar até a seleção olímpica também. Como é que tem sido esse cenário aqui em Alagoas? Você, como técnico, Clênio, tem muita gente boa mesmo surgindo no boxe olímpico aqui em Alagoas? Assim, eu queria agradecer até a oportunidade que o Roque Júnior vem dando aí. Desse ano ele vai fazer 3 etapas, né? É bom. Para que os meninos também comecem a... Dá uma movimentada na rapaziada, isso, né, pô? Exatamente. É, para poderem treinar mais e incentivar esses garotos para que eles possam... Inclusive, em 2012, eu também já fui lá para o brasileiro de boxe, né? Que beleza. Você foi lutador de boxe, Cleiton? Ainda tô, você ainda está com... É porque existem as categorias. Por exemplo, o Roque Júnior disse para mim que ainda está competindo na categoria master, né? É porque na dele ele é profissional. Porque existe o boxe olímpico, que é amador, né, no caso... E a dele é isso que eu queria saber. Qual a diferença do boxe tradicional, que é aquele que o Floyd Mayweather, né, desempenha, e o boxe olímpico? Existe alguma mudança nisso aí? As regras são as mesmas? No ano que eu competi, a gente ainda tinha utilizava o capacete. Tinha essa regra. Ah. E tem a regra também dos rounds, que são no boxe olímpico, são 3. No boxe amador, são 3 rounds no máximo. E a partir de 3 rounds já venceu o profissional, né? Pois é, nós estamos conversando com o professor Clênio Oliveira, trazendo esses detalhes para até para a galera conhecer um pouquinho mais do boxe olímpico. Agora deixa eu entrevistar aqui o Adriel Cael. Nome realmente já dá um impacto. Adriel, lá, vamos lá. Vou dar aqui uma de... Como é o nome lá do Chris Buffer, do UFC. Vou dar uma de Chris Buffer, do UFC. Adriel Cael! Tô de preto, inclusive. Já tá entrando no clima do UFC, né? Entrando no clima do UFC, né? Já tem nome. Gostaria que você falasse como é que surgiu essa sua intimidade com o boxe olímpico. E qual é a tua idade? Fala um pouquinho da tua história aqui também para os nossos telespectadores. Fica à vontade aqui nessa bagaça. Fica aí. Meu nome é Adriel, eu tenho 17 anos. Participo do boxe já há uns 4 anos. E surgiu através de um tio meu que ele montou um projeto dentro de casa mesmo, no quintal de casa. Juntou uns garotos lá. Camisa bonita. Essa preta juntou uns garotos lá e começou a chamar todo mundo da comunidade. Aí foi ficando, saindo a galera, aí só ficou eu e mais 3. E agora mesmo só tá. Tem eu e o Matheus, né mesmo? O Matheus. E o Thiago. E eu sou o único assim que tá lutando mesmo, mas a galera ainda quer lutar, porque o esporte sempre abre portas pra gente. Então. É gratificante demais isso. É bacana, né, velho? Eu amo a adrenalina do esporte. Vamos lá. Eu sei disso, pô. Você tá empolgado aqui. Agora, eu quero saber o seguinte. Quantas horas você treina por dia? O que é que você tem de cuidado com a alimentação, que acaba sendo importante para um atleta também, para chegar até ter voos maiores? Para o cara chegar lá em cima, no topo, todo mundo falar, quero ser igual o Floyd Mayweather, quero ser igual a um Lucas Melo, que está na seleção hoje, né? Que, querendo ou não, é uma referência para aqueles que não chegaram. Então... Precisa ter muita disciplina. E uma delas é o cuidado com a alimentação. Como é que você se prepara? Fala aí. Eu tô sempre me preparando em casa mesmo, antes de sair pro colégio, porque eu já saio do colégio, já vou direto pra academia lá. Mas na porta do colégio eu tô ligado que tem pastel, que tem coxinha, tu come. É, né? Mas não, a gente tenta evitar, mas às vezes é difícil. Toma refrigerante. Ah, professor, deixa não. O cara tá falando na sua frente, professor, aqui, bicho. Não, de treino agora a gente vai. Ah, não. Faça igual a mim, cara. Não toma refrigerante, não come coxinha, não come buchada, entendeu? Mocotó. Faça igual a mim, pô. Olha aqui, como eu tô fininho. Entendeu? Não é isso, professor? Isso mesmo. Olha, cara, professor, vai pegar você no treinamento. Como é que é na hora de treinamento? Explica aí pra gente. Você coloca lá, por exemplo, assistiu o Creed, né? Você sabe, né? Filmaço, né? De Silvestre Stallone. Eu recomendo. Pra quem não assistiu ainda, foi lançado em 2016 esse filme. Eu assisti no ano passado. É um filme que eu me arrepio. Eu assisti a saga Rock Balboa.
Eu assisti todas, todas. O que você falar comigo de Rock Balboa, eu assisti todas. Mas eu nunca vi uma interpretação tão bem feita como o Sylvester Stallone no Creed. Em que ele vai treinar o filho do Apollo Creed, que morreu, né, em uma dessas edições aí dos filmes de Rock Balboa. Ele acabou sendo morto pelo Ivan Drago, né, no Rock 4. E naquela oportunidade ali, o Rock foi lá, lutou contra o Ivan Drago, que, né, acabou sendo derrotado no final, mas muito bem. Essa é a ideia da coisa. O Creed, ele treinava com o Sylvester Stallone, às vezes ele colocava um cordão e os caras ficavam lá naquele ritmo para poder melhorar a ginga. Essa também é uma filosofia dos seus treinamentos com ele? Como é que funciona? Exatamente. Aquele cordão é para a gente trabalhar a parte da esquiva. Olha aí. Né? A parte da esquiva quando vem os golpes laterais. Sim, isso, né? É bom. Aí você usa também com o galhão. Tem também a gente coloca um cabo de vassoura na parede assim para poder treinar a esquiva também. Boa, e que beleza. E muito golpe no saco, né? Trabalhar no saco e fazer muito sparring. Né? Vamos fazer o seguinte, você que vai agora chamar, e nós temos o vídeo do Adriel em ação, então você chama aí, fica à vontade, pessoal, aqui quem manda é você, vai lá, o programa é teu, vamos lá, chama aí o vídeo do Adriel, o vídeo do Adriel aí, por favor. Do vídeo do Adriel aí, por favor, vamos lá. A apresentação do workshop foi isso? Foi. O áudio está aberto, gostaria que você comentasse, professor. Fica à vontade. Primeira etapa. Essa é a primeira etapa do... Esse é o Adriel? Isso. Ah, meu irmão, tá concentrado lá, nem conhecia, velho. Nem conhecia. E essa essência da galera lá em cima observando, isso é uma coisa fantástica, né, pro lutador, né, velho? Traz um nervosismo, mas... Você é bom, velho, caladinho desse jeito aí, ó, agredindo ali o adversário. O cara tava só de sparring pra você ou tava lutando mesmo? Como é que tava o negócio ali? Porque o de vermelho tá levando uma tromba. Se fosse assim no futebol de Alagoas, o Márcio tava feliz. Porque o azul é CSA, o vermelho é CRB. O CRB tá apanhando feio pro CSA, mas isso é no boxe, tá dizendo. Porque no futebol, meu amigo, no futebol, ah, meu amigo. Futebol, meu Deus do céu, Marciano. Parabéns, Adriel. Que desenvoltura, né? A gente observa que até a movimentação dele é uma movimentação superior à do adversário. Terminou a luta, né? Terminou. E aí, o movimento de... Muito trabalho de corda também pra ter essa ginga no respeito, né, gente? Isso é muito rápido, rapaz. Isso é muito rápido. Repete esse vídeo aí do Adriel de novo. Eu acho que a grande satisfação é essa, né, professor? Quando você vê o seu atleta competindo e tem uma vantagem como essa. Porque o vídeo é rápido, mas já dá para mostrar uma superioridade do Adriel em relação ao adversário, em agilidade. O adversário teve uma hora que... Pare, meu filho, pare! Pare! E ele aqui batendo. Quer dizer, isso é satisfação, né? Dá uma satisfação. Felicidade danada. É, né? Isso é importante. Você trabalha, além do Adriel, você trabalha com mais quantos lutadores? Lutadores hoje só por enquanto com ele. Mas eu já botei mais alunos para lutar. Botou hoje mais. Eles estão parados, que estão trabalhando, estão com outras atividades. É porque, na verdade, existe a dificuldade de todo esporte, né? Isso. Apoio, que muitas vezes não tem, exatamente, né? As limitações. Hoje você, por exemplo, o Adriel, ele está sendo apoiado por alguém? Tem alguma empresa que está apostando nele? Como é que não, tá? É assim, de patrocínio não. Mas assim, a academia que a gente treina, ele vem dando esse suporte aí. Pelo menos isso, abre as portas, né? A gente, sem treinamento, ela... Abre as portas, já. Abre as portas aí para... Eu vou deixar daqui a pouco. Eu vou deixar daqui a pouco você à vontade para você falar das pessoas que apostam nele, que ajudam também no trabalho no dia a dia. Vou deixar vocês à vontade aí. E até fazer o convite para os empresários também, né? Agora, quais são as próximas competições que vocês participam aí? Tem alguma coisa já agendada? A gente também, ele também participa, nós também treinamos jiu-jitsu, né? Eu sou faixa preta de jiu-jitsu, ele é faixa azul. E vamos ter várias competições de jiu-jitsu também aí que ele vai participar. Pensa em entrar no MMA também, parceiro? Vai ter um evento aí em maio aí, vai ter um evento do Brabos em maio lá em Rio Largo. Você tá pensando em colocar ele? Estamos pensando em colocar. Pra ele vai ser uma experiência muito boa, né? Muito boa, né? E a família, o que é que acha disso? Porque, querendo ou não, geralmente as pessoas têm uma imagem, não do boxe. O boxe é uma coisa clássica, uma coisa linda o boxe. Eu fico emocionado em falar do boxe porque é uma coisa bonita. Mas quando passa pra MMA, jiu-jitsu, eu já trouxe inclusive até outros lutadores aqui, as pessoas ficam meio incomodadas quando eu troco nesse assunto, mas é porque o olhar do leigo não é um olhar legal, que muitas vezes foi manchado lá atrás pelo início, quando tinha os caras de cabeça raspada, com aquela orelha que parecia mais um couve-flor. Então muita gente começava a pensar que esses caras iam para os bailes funk do Rio de Janeiro para brigar, para arrumar confusão, e não é isso, o jiu-jitsu não é isso, o boxe não é isso, o MMA não é isso. Então, eu gostaria que você falasse um pouquinho como é que é essa dificuldade no dia a dia, professor, ou você, o Adriel, fica à vontade. Assim, no tempo de 90, né, na época de 90, era que tinha mais essa... É. Porque
o jiu-jitsu era visto dessa forma, né? E eles brigavam mesmo. É porque tem alguns maluqueiros, como em qualquer canto, exatamente, que aprende a arte, entendeu? Alguns maluqueiros que merece levar uma pisa, um cacete da polícia pra poder baixar o fogo, entendeu? Porque o cara que é lutador de verdade, o profissional é assim, é um menino como esse que você tromba na rua, você não sabe nem que ele luta. Passa por você na rua, acha que você nem luta, entendeu? O verdadeiro lutador não se mostra. Não se mostra. Por exemplo, eu sou o verdadeiro lutador. Eu não ando, não preciso me mostrar, entendeu? É, eu sou um verdadeiro lutador. Trabalho todo dia, saio de casa para trabalhar, eu sou um lutador. Não sou um lutador? Exatamente. E você também é um lutador, você também é um lutador. Agora, vocês são conhecedores de uma arte, aí isso eu não sou, né? Isso eu não sou, né? É verdade. Deixa eu mostrar aqui, vamos para cá, vem me mostrar aqui um pouquinho, né? Mostra um pouquinho aí dessa... Não, deixa eu só... O professor só vai comandar. Eu quero que você me mostre aqui, vou tirar meu óculos, você não quebrar meu óculos, né? Óculos caro desse. Ele pode dar bolachada mesmo. Não, não bolachada não, professor. Pera aí, eu tenho que trabalhar, pô, o que é isso? Atenção, sindicato do jornalista, se aconteceu alguma coisa comigo, o professor tá botando para quebrar aqui em mim. Não manda quebrar não, pô. Vamos lá. Uma condição básica para um cara que está iniciando, professor, como eu, por exemplo. Diga aí, eu gostaria que o Adriel me mostrasse a técnica que ele tem com rapidez mesmo, como se ele estivesse pegando um adversário preparado, sem bater em mim, viu, porra? Sem bater em mim, eu estou dizendo a verdade. Boa. Sem bater em mim, só faz só os movimentos aqui, para ver se eu consigo me defender. Vamos lá, para ver se eu consigo me defender. Você é canhoto, é? Eu sou destro. Então você bota a esquerda na frente. Eu boto a esquerda na frente. Porque o seu golpe... Eu vou proteger porque foi o Rock Júnior que me ensinou. Ele disse, ó, você coloca as mãos aqui, é isso mesmo, professor? É, exatamente. E se vier no meio da cara, como é que o cara faz? Tem que tacar a guarda aí. Aqui, né? Aguarda. Vai devagar, ou não bate não. Esquivar, né? Ou trabalhar esquiva. Vamos lá. Boa. É difícil do cara proteger, né? É difícil, porque ele já fez aqui papai e o cara... Ou seja, o X da questão, para quem está preparado, quando vai pegar um lutador com a qualidade que o Adriel tem, que é um lutador veloz, qual é a dica? Tem como observar? Quando o cara vai lutar contra ele, qual é o X? Se ele tiver vídeos, é bom procurar assistir as lutas dele e se preparar mesmo, esquivas e trabalhar sparring, né? Que é, no caso... Existe algum lutador aqui em Alagoas hoje que você, quando se cogita assim, o Adriano vai lutar com ele, você diz assim, ah, esse é carne de pescoço. É porque, como a gente falou no início, né? A gente tem essas três etapas, então os garotos estão se preparando agora, né? São poucas competições de boxe que tem no estado, então os meninos não... Às vezes isso é... Eles tiram o incentivo dos meninos de estar treinando, né? A competição faz com que eles busquem o treino, né? A essência do boxe não é o soco cruzado, é o soco frontal, né? Isso, a essência do boxe é essa aqui, o soco... Né? É o direto. É o direto, né? O cara, quando vai fazer isso aqui, um movimento desse, tá pedindo para levar na cara, não tá pedindo no boxe? Se o cara fizer aqui um movimento desse aqui, não, por exemplo... Porque não, porque tem lutadores que são bons nesses golpes. No gancho, também, né? O gancho é aqui. O gancho é isso. Né? Isso é o gancho, né? Verdade, isso aqui é um cruzado, né? Na verdade, a gente pode chamar também de gancho. Todos são ganchos. Todos, né? São ganchos, né? São o jab direto e os ganchos. O jab direto e os ganchos. Gancho de cima, de lado. A movimentação é o essencial mesmo, né, professor? Exatamente. É a movimentação. Ele é muito rápido, cara. Vou dizer aqui para você, telespectador. Só brincando aqui com ele, quando ele parou aqui, que fez pô aqui, é muito rápido. Muito rápido. Você tem um futuro muito grande, espero que você se cuide, continue treinando, escutando também as orientações do seu professor. E eu espero que vocês voltem outras vezes aqui para a gente falar mais de boxe olímpico, falar de jiu-jitsu, que é uma arte que vocês conhecem bem. E conte sempre com esse espaço aqui. Eu vou fazer já um negócio para você. Eu não sou de fazer pedido, não. Mas eu achei essa camisa muito fera. Inclusive essa camisa preta. Então bote sua mola, traga uma camisa dessa GG para mim, tá certo? Porque senão não vem mais aqui no Canal Esportes. Não vem mais aqui. Posso fazer isso? Beleza. Pronto, deixa eu terminar aqui. Só pegar aqui o nome de vocês para que a gente... O Adriel eu gravei aqui, mas o professor... Clênio Oliveira. Dá um abraço aqui. Nossa. Vai desculpando a brincadeira, porque aqui o Canal Esportes, eu vou dizer um negócio a você. É o jeito novo de fazer jornalismo. Aqui não tem frescura. Aqui é o jeito novo de fazer jornalismo, beleza? Um abraço. Vem pra cá, Adriel, também. Deixa eu te dar um abraço. Você é bom pra cacete, viu? Tamo junto, viu, parceiro? Tamo junto, beleza? Um abraço e volto sempre, beleza? Beleza. Eita, mas vamos falar dos anunciantes, pô. Como é que vocês vão embora sem falar dos parceiros? Vamos lá. Boa. Agradecer aí a G1, né? A G1, sem treinamento com... Os responsáveis lá, que é o Ronaldo Miranda e o Diogo Toledo, né? É. Que vem dando a oportunidade desses garotos bolsistas. Um abraço pra essa galera aí. Parabéns a vocês, os empresários. Faixa preta, né? Marcelo Lourenço, que também dá um apoio gigante aí pra galera. Isso. Tá? Porque tem custo, né, pai? Pra participar desses eventos, né? Deslocamento, tudo, a gente tá dia, né? Exatamente. O que mais? Tem que agradecer ao Matheus, né? Que fez o vídeo também, a edição do vídeo. Porque a edição foi fera, né? Foi bom. O que mais? Tem que agradecer e tem que pedir... Manda um abraço pra sua mãe, o pessoal tá assistindo em casa. Ajuda aí o patrocínio, porque é difícil a vida do nosso canal de qualquer jeito. A gente gosta, mas tem suas dificuldades. Agradecer o Juliano Alves. Juliano Alves, que é meu aluno, que deu um apoio a ele aí. Após... Que no boxe olímpico, no boxe amador, não tem...
não tem, é, como é que diz, só tem a medalha, né, no caso, a premiação, medalha. E ele deu uma ajuda de custo aí massa. Pois é, os caras que organizam o evento, eu sei que a dificuldade é grande, mas os caras que organizam evento, os caras têm que pensar também no esforço do cara, né? Pô, bota um dinheirinho, né? Bota um dinheirinho para poder ajudar o menino, né? Bota o que é R$500 você colocar para um lutador quando ele ganha, pelo menos ter a satisfação de comer um sanduíche diferente, para dizer assim, eu fui campeão, pô, para levar a família, para levar o professor. Bota pelo menos um dinheirinho pro pessoal. Só medalha, parceiro, eu não sei, não faz, cara, um evento. Não faz, é melhor não fazer. Para não fazer, pô, o evento. Não tô criticando, não, sabe, professor? Tá. Eu sei que os caras passam por muita dificuldade para colocar o evento, mas eu acho feio quando se tem um evento que os caras só colocam medalha. Não que medalha não tenha valor, tem muito valor. A medalha tem um valor, o fato de ser campeão também. Agora coloca um incentivo maior, pô, arruma um patrocínio, pega um cara ali no mercadinho e diz assim, rapaz, dá pelo menos um mês de feira para esse menino aqui, que foi campeão, porque isso vai te motivar ainda mais, pô. Mas eu acho que também tem a diferença do boxe olímpico e do profissional, né, que pra galera fazer esse evento amador, ele não tem esse... Não tem, né? Não tem esse... O valor, né, de custo, assim. Vamos lutar pra isso, né? Beleza. Pra que a galera se organize, né? Isso. Conte com a gente, o espaço tá sempre aberto. Beleza? Beleza. Volte sempre. Vocês são parceiros, tá bom? Bom, um abraço. Vou cobrar a camisa. Tem o um Instagram de vocês aí, velho? Tem. Pronto, passa ali pra galera ali do GC pra gente colocar ali. Passa ali a galera do GC. Olha, velho, abrindo o braço assim. Olha, Thiago, tá vendo como eu tô ficando bem? Graças a Deus, né, velho? Tá vendo aí? Mão branca, seu CSA perdeu. Empatou o jogo, na verdade, né? Empatou o jogo. Vamos ver como é que foi aí esses melhores momentos de CSA e Ceará, com imagens do Esporte Interativo. Muito bem. Aí o primeiro momento do jogo. Vamos lá, Márcio. Vamos lá, Márcio. Comenta aí. Comenta aí o seu time. Vai lá, eu sei, meu filho. Tá aberto o áudio. Que agonia é essa, hein? Aqui não é rádio não, rapaz. Aqui é televisão. Rádio é que você tem que estar narrando. O jogo que é isso, rapaz. Bora, diga aí, Márcio. Narra aí o seu time. Peraí, tenha calma, pai. Não é não? Ah, eu pensei que o mão fosse CSA. Thiago é o quê, tu, Thiago? Tu é CSA ou CRB? Eu não gosto pra nenhum. Gosta não do time, não é? Eita, rapaz. Professor, é o quê? CRB. CRB e tu também, né? CRB. Tá vendo, Márcio? Eu disse a você. Eu disse a você, Márcio. CSA é o maior, meu amigo. Como? Desse jeito? Como? É o maior. Vá, diga aí, vá, Márcio. Narra aí o jogo do seu time, aí os melhores momentos, Ceará. Não, infelizmente... Engraçado é isso, que esse... O discurso dele há 10 anos é isso. O discurso dele há 10 anos é essa história. Não, infelizmente... Aqui, gostei. Aqui, coincidentemente, tem 12 regateanos, né? Aí ficam rindo. Mas, sábado, vamos enfrentar o Asa. Com certeza irá vencer o Asa. E nos encontramos na final. Essa é a realidade, tá? Olha, vou dizer uma coisa a você, viu? Esse chutaço de fora da área do Ceará, por exemplo. Uma grande defesa do goleiro do CSA, né? Tá bem. Tá bem, né? O moto pra voltar vai ter que ralar um bugadinho, vai? Mas tem que... Fez. Aí os gols só no segundo tempo, viu, Márcio? Já que você não quer narrar a história da eliminação do CSA, que só vai cumprir tabela com o Sampaio Correia... Aí, ó, primeiro bom momento do segundo tempo, o CSA teve essa chance e a bola foi fraquinha, né, rapaz, nas mãos do goleiro do Ceará. Ceará que veio com alguns nomes conhecidos, né, como o Andrigo, que era do Internacional, tá jogando também na equipe do Ceará. O Ceará fez um investimento até bem interessante pra disputa nessa temporada. Aí o chute do Daniel Costa, aí a defesa do goleiro. Aí veio o gol do Ceará, né? Eu acredito que é esse o lance do gol do Ceará. Passa em profundidade, bola pelo lado direito, cruzamento. Bola pelo meio da área e aí o gol do Ceará. Jogada trabalhada, né? Falha da marcação da defesa do CSA. É, rapaz. Você está acompanhando aí os lances da partida entre CSA e Ceará ontem à noite no estádio Repelé. Imagem do Esporte Interativo. Um gol bem trabalhado da equipe do Ceará, né? Márcio, me diga uma coisa. E olha que o CSA... Seja sincero aqui. Você é torcedor azulino. Tá. Suponhamos que o CRB passe pelo Cururipe. E o CSA passe pelo Asa. Você tá com medo de enfrentar o CRB na final da Lagoana? Hipótese alguma. Ah, sim. Pensei que tivesse, porque ia mandar você sair do estúdio agora. Não, até porque o CSA, teoricamente, ainda tem... Olha o gol do CSA aí. Gol do Leandrão, né? Como foi a história que tu tá falando aí? Teoricamente, o CSA tem mais time que o CRB. Agora, na prática, é outra história, né? Mas você tá com medo ou não tá? De forma alguma. Então, bom, deixa eu ficar... Eu tô querendo que aconteça o clássico... Muito bem. Olha aí, a cabeçada pra baixo. Belo gol, né, rapaz? CSA. Sabe quem foi que lembrou? Jogando dessa forma com a cabeça raspada? Quem? Leandro. Lembrou o Jorge Felipe. Tá fazendo uma falta nessa zaga do CSA.
Muito bem, tá aí o CSA, o CRB joga amanhã contra a equipe do Confiança, o CSA tá fora da Copa do Nordeste, não pode mais alcançar, né? A segunda colocação tem aí mais, tem mais uma partida a cumprir, que é contra o Sampaio Correia, o jogo é fora de casa, né? O jogo é lá no, em São Luís, no Maranhão, e essa é a situação. Bom, Márcio Ander, tudo bem com você, meu amigo? Nem lhe cumprimentei hoje pra gente encerrar aqui o programa. Perfeito, pega na minha mão. Pega, meu parceiro, você é irmão. Vamos aqui encerrar? Junto. Vamos encerrar, não, vem pra cá. Vem pra cá de pra novo? Gente fechar o programa, é claro. Olha, diretor... Olha, hoje eu quero... Não, tudo bem. Depois eu resolvo com a Patrícia. Depois eu resolvo com a Patrícia. Vamos encerrar o programa. Josiel, não demora não pra terminar o programa, não. Viu? Como é o nome da esposa do Mont Branco aqui? Dona Stephanie. Dona Stephanie, né? Mostrar aí primeiro. Dona Stephanie, muito obrigado. Rapaz, a casa do Mont Branco é bonita, viu? Você chorando aqui, né, meu amigo? Aqui, ó. Aqui, ó. Deixa eu colocar aqui rapidinho aqui. A casa do Mont Branco, como é bonita, olha. Um painel de gesso. Olha, para. Painel de gesso, gordinho, simpático aqui, ó. Meu amigo, deixa de ser agoniado, meu amigo. Vá, fica ali, vá, Márcio. Vá, fica ali pra gente começar, vá. Vá, Josiel, pelo amor de Deus, não me atrapalhe não, meu filho. Vá, tem que terminar o programa, pronto. Botou foco, pronto, aí. Dona Estefa. Eu gostei do painel de gesso da casa do Mont Branco. O Mont Branco chega aqui na TV Mar chorando, né? Chorando, mas repara aí a estrutura que ele manda. Ligadinho no canal legal. Pronto, muito parece, bem. Parece cinema, né? Você não tem direito de opinar isso aqui, não. Você tem direito de baixar e começar a fazer logo. Sabe por quê? Você vai tirar essa barba quando? Diga. Vou parar com eu esse tô, negócio. Eu tô fazendo um tratamento. É, pra arrancar uns 4 sinais que tem aqui no rosto. Não, não, aqui eu não sou médico não, pra consultar você não. Bora, baixa logo aqui, vamos fazer lá. O quê? Vamos lá, os 30 apoios de sempre. Os 30, né? É. Deixa eu tirar o meu meu smartphone, octocole, autolimpante. Tire mais um. Direção. Bora. Direção. Bora, meu amigo, que o tempo é caro na televisão. Bora, deixa. Eu guardo. Deixa aqui. Eu triplex. Esse cara fica me tapeando toda hora, vê se eu sou algum otário. Não, ele é bora. Novo. Um. Novo. Bora. Um, dois... Um e meio, bora. Bora, Márcio. Tem tempo na televisão, bora. Eu tô lembrando o tempo que fazia atletismo, é assim. Muito bem. Pergunta. Sim, pergunta de quem? Você tá falando sobre física. Não, é, mas a pergunta que eu vou fazer, bora. Vamos lá, Márcio, bora lá. Vai terminar o programa, vai bora. Vai fazer pergunta? Não, bora. Um. Olha, para de rir aí, tá? Um, dois, três... 4, 5, 6. Assim a gente vai encerrando o canal Esportes. Ele vai responder pra mim aqui, né? Nessa distância. Mas, pode já, inclusive, colocar as letrinhas aí pra subir, tá? Pode ficar tranquilo. Depende da pergunta. É, vamos lá. Pra chegar em Marte, por exemplo, o homem leva quantas horas pra poder chegar em Marte? Diga aí. Depende, se for você. O homem já chegou em Marte? O homem já foi alguma coisa em Marte? Já, o homem nem pisou em Marte ainda? Já começou errado por aí, né? O homem nem chegou em Marte ainda. Mas eu falei, depende, né? Se for você. 5, 6, 7, 8. 9, 10, 4. Quantas voltas Louis Armstrong conseguiu dar em torno da Lua? 45. Você errou. Vai mais 5 agora. Mais 5 agora, você até terminar. 8, 9, 10, 12, 13. Eu tava cansando, neném. Vamos lá, então. Daqui pro Benedito Mendes, a pé, dá quantas passadas? Se for comigo, dá 45. 7.